Voltei! Abertura de caixa de novo, com a mesma bate-cara. Já falei que aqui não rola falsiane, não vou trocar de roupa. Tô gravando tudo junto porque chegou tudo junto e vambora. Agora é a abertura de caixa, gente, do ciclo 10 do meu pedido da revista. Gente, na verdade, eu já adiantei e pedi os Lunas, como já mostrei. Mas eu queria fazer o pedido todo da revista e deixei para o outro pedido, esperando se entrar mais coisas na Natura Week. Como não entrou, deixei e passei o meu pedido. Então, nesse pedido, gente, é uma caixa. Vou mostrar para vocês. Tá bem pesada, mas é uma caixa. Aqui. Mas temos 441 pontos, se eu não me engano. Então, assim, é o que eu falei pra vocês. Dá pra fazer bastante ponto aí com uma quantidade de produtos legal. Dá pra arrasar, subir de nível. E eu quero aproveitar. Você não é inscrito no canal ainda? Se inscreva. Por favor, se inscreve aí se você assiste os meus vídeos, compartilha com os amigos, vamos chamar todo mundo pro canal. E ó, se você gosta de abertura de caixa, assiste os outros vídeos aí também e fortalece a nossa amizade, tá? Se você ainda não é inscrito, não, se você ainda não me segue lá no Instagram, me segue lá, é @consultoria.carolmartins. Então, gente, esse é o meu pedido da revista. Vai ter uma tocinha de Pedro aí de fundo, tá? Normal, vocês já estão em casa já. E aí eu pedi, o que que eu pedi? Vamos lá. Tava no Empório, Toxi Pink, eu pedi um pra presente de menininha nova. Chega sempre gente aqui querendo um presentinho bacana. Fica muito bonitinho pra montar com batonzinho, né? Então eu peguei uma só, uma Toxi Pink. Aqui, gente, corretivo, corretivo Forever. Não sei nem quantos corretivos eu pedi, tá? Tem que bater lá com o pedido. Mas olha, corretivo, Pedro, pega pra mamãe aqui no chão, filha. Meu Deus, não cabe na mão não, gente. Tem muito corretivo. Obrigada, filha. Deixa o like, ó. Muito corretivo, gente. Eu peguei vários, tá? Claro, 20, ó. Não tem todos aqui ainda. Então aqui tem, peguei claro 24, médio 22, médio 24, então tem vários. Vamos só contar. Tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então tem 14 aqui. Aí tem mais corretivo aqui perdido. Mais 2, mais 4 e 5, tá? 5. Então, 14 mais 5, 19. Isso, tá? 19 corretivos. 10 desses são vendidos, os outros são para estoque. Tem para mim, tem para estoque, porque eu não posso ficar sem, tem que aproveitar a promoção. Ainda vou divulgar, vai aparecer gente querendo pegar a pronta entrega, tá? Então, no total são 14 corretivos. Aí, eu peguei secativo da Faces que eu falei pra vocês, secativos para espinhas, tá? Esse é meu, esse é de cliente e esse é de cliente, tá? Então, um é meu e dois vendidos. Esse pedido foi uma bênção, tem bastante coisa vendida. Aí as bases. Gente, falei pra você, bases, peçam bases. Eu tava morrendo de medo de passar meu pedido e não ter as cores que eu queria, mas graças ao meu bom Deus, dessa vez tinha. E aí, ó. Médio 6, claro 6, claro 6 de novo, claro 6 de novo. Gente, tem muita base, tá? Claro 6, que mais de cor que eu peguei aqui? Claro 6, claro 6, claro 6, claro 2. Eu peguei só uma, que é uma cliente que usa claro 2, ela é bem branquinha. Claro 6, médio 6, médio 6, médio 6. Aí aqui, claro 6, médio 8, claro 6. Que mais? Castanho 6, tá? Olha, gente, quando eu falei pra vocês aproveitarem, eu não falei da boca pra fora, tá? E mais 12, olha, 2, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21, tá?
Então, claro 6 aqui também, claro 6, claro 6, médio 6 e claro 6, tá? A maioria que eu pedi foi médio 6 e claro 6. Claro 22, que é a mais clara de todas, eu pedi uma. E a castanha também pedi uma, que tudo pedido de cliente. Ah, então foram 20 bases da Una, tá? Que eu pedi. Aqui é kit de sobrancelhas Extreme Fake. Fiz a resenha aqui no canal, se você ainda não viu, corre lá. Não sou super profissional, mas queria mostrar pra vocês. Vendi uma paleta dessa, da cor clara, tá? Então, a paleta de Una, de sobrancelhas. Aí aqui, que é isso? Ah, eu peguei um 5 de 2020 a validade Mix Tint que estava lá no Empório. Esse é o Sangria Vibes. Ele parece um roxinho, um vinhozinho aqui. Ó, eu não peguei pra mim, peguei pra vender, então não vou abrir, tá? Então a validade dele, 5 de 2020. Aí, que mais que eu peguei? Da revista, nós conversamos, né, sobre o pedido do ciclo 10 aí, vocês me falaram. Peguei, então, aqui, ó, dois cookie nude, que a validade do cookie nude tá super boa. Ai, meu Deus, gente, será que algum vídeo eu não vou derrubar nada? Misericórdia, que é isso? Eu tô com unha fraca, não consigo abrir o batom. Muito perfume, eu acho. Muito perfume? O Pedro falou que é porque tem muito perfume. Então, cookie nude, gente, é um cor de boca muito bonito. Ó, vem super bem, então eu peguei dois dele pra ter aqui. Direto e reto tem alguém que quer. Vermelho e cor de boca é o que vende muito, né? Então, dois cookie nude. Aí aqui, que é isso? Ah, lá no Empório também tava. Olha, a validade 8 de 2021. De aquarela. Um duo de sombras, tá? Multicolor tint. É um roxinho e rosinha. Olha que gracinha, tá? Então essa cor, validade 8 de 2021. Pra quem quer saber, eu acho que ainda tá. Acho que eu vi lá no Empório ainda, tá? Então, peguei só duas. Só pra não ficar sem, né? Aqui eu comprei de novo a amostra de flores flutuantes. É, vale pontos. Como foi um pedido grande, aí veio bastante vale pontos, né? Peguei em sacolas, como vocês sabem que eu gosto. Então aqui. Peraí que eu tirar as amostras aqui. Tem sacola P, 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 M e M. Já esgotei os meus negócios de sacola do ciclo, né? Certeza. Amostras de flores flutuantes. Amostras de cereja velã que tô comprando aos poucos. Todo pedido que passa, praticamente, eu tô pegando. Aqui é o Marsala, que vocês me disseram que era muito bonito. Eu pedi dois Marsala, o outro tá aqui. Então vamos ver juntos. Ah, super vendável. Ó, oh, que vinho bonito. Deixa ela focar. Peraí. Tá focando na minha tatuagem. Pronto, tirei a tatuagem, ela focou. Ó, oh, que vinho lindo, gente. Muito bonito. Tá super vendável. Obrigada pela dica. Peguei, então, dois Marsala. Dois cookie nude, dois Marsala, tá? Aqui. Aí. Ah, um rolon de avelã em cassis, que a minha amiga pediu, ela amou ano passado, e aí ela pediu. Tô com medo de cair tudo aqui. Batom. Marrom terracota, eu estava com ele esses dias, é de cliente, ela viu e esperou a promoção vir pra ela poder pegar, porque ela amou a cor. Então, marrom terracota, quem ainda não conhece, tá? Peraí. Deixa eu focar, tira a tatuagem. Aê, ó, esse é o marrom terracota, tá? É um marronzinho clarinho, muito bonito, muito usável. E o Una Velvet, né, gente? O Una Velvet, falar pra vocês que eu amo é repetir demais. É, Cronos. Cronos, vocês aproveitaram Cronos, estava nas imbatíveis. Eu tinha pedido de Cronos. Tinha pedido do
45 mais, 60 mais e 30 mais, tá? Então, na verdade, 30 mais eu pedi a mais. Porque pra aproveitar as imbatíveis, né, gente? Fala a verdade, deixa eu colocar aqui. E aí, os refis. Então, refil do 30 mais, 60 mais, refil do 45 mais e o outro refil 45 mais, tá? Então, esses cronos, eu tava sem nada de cronos. Então, sem nada assim, antes sinais, tinha acabado os meus e aí eu precisei pedir, tá? Flores flutuantes, eu acho que eu já mostrei pra vocês. E vamos cantar. Vocês me pediram pra falar sobre flores flutuantes. Eu não sei se a Natura vai me mandar ou não. Então, por isso, decidi comprar. Está no pré-venda, né? Pra gente poder conhecer. Então eu decidi comprar. Gente, olha essa caixa linda do Flores Flutuantes. Olha que imagem linda. Aqui fala do perfume. E fala aqui no lado, ó, floral moderado. Então quem tem dúvidas da família do caminho olfativo desse perfume, ó, não vai ficar não, tá? Quando eu quero, não foca. Então ó, floral moderado, tá? E vou deixar pra fazer a resenha, pra falar com vocês, pra fazer a resenha. Mas vamos abrir, só pra vocês saberem que é um floral moderado. Ai, gente, que lindo! Olha, é com os flores flutuantes. Eu já usei ele e usei lá na Natura, né? Aqui eu nunca usei, não. Gente, ele é um floral, floralzão mesmo, tá? Não espere que seja nada doce e nem amadeirado. Ele é um floral mesmo. Muito gostoso, por sinal. Quem não gosta de perfume doce vai gostar dele, tá? Muito, muito, muito bom. Eu gostei. Eu gostei. Esse é um que eu peguei e comprei porque eu já tinha sentido. E eu vou usar um floral chique, tá? Aí, lá no escritório, tinha caixas, vocês viram? Comprei essa caixa aqui, que ela é transparente aqui, a tampa dela, sabe? Peguei ela. Peguei essa caixa de paz que tava lá. Peguei essa caixa roxa com amarelo, porque ela é linda. Eu já comprei dessa caixa, ela é maravilhosa. Então eu peguei duas, tá? Uma caixa muito linda, reforçada, durona. E peguei duas sacolas dessa daqui que estavam lá. Elas são bem grandonas, olha o tamanho, gente. Tá? Quando você precisa, numa sacola bonita, tava com preço bom. Aí, a linha de Lumina, tá? Peguei as imbatíveis, então aqui tem a máscara de quimicamente danificado. Tem duas máscaras, peraí, deixa eu fazer as coisas direito, tá? Peraí. Então, são duas máscaras das imbatíveis. E os dois serums, tá? Aí, vinha os dois shampoos, não é isso? Peraí. Shampoo e shampoo, tá certo. Dois shampoos, tá? E eu comprei dois condicionadores, tá? Daí tá dois kitzinhos completos. E peguei uma imbatível de secos, que é a máscara e o creme de pentear, tá? E aí vinha o shampoo e eu comprei o condicionador. Então, tem a linha completa aqui também. Foi esse o meu pedido do ciclo 10, 400 e blá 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 de pontos. Mas eu fiquei muito feliz, muita base vendida. Foi um pedido muito bom, muita promoção boa, né, gente? Fala a verdade. Eu gostei muito e espero que vocês também tenham gostado. Obrigada por ter ficado até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!